Também agradecer a atividade artístico-cultural fomentada com recursos da Lei 14.017/20, Lei Aldir Blanc, por meio da Secretaria Municipal de Cultura e Lazer e Turismo de Nanuque. Quero agradecer vocês pelo lindo projeto. Vamos lá, vamos começar? Aleluia, Deus. Yeah.
Deus, Ele é fiel.
Deixe-me até que em mim se enche só a ti. Glória a Deus, aleluia.
te tocar, tocar você. Um dia sem você é como a morte pra mim, pois eu sei viver com você aqui. Porque com você então eu posso ser. Vem aqui e faça do meu quarto o seu quarto também, e do meu coração a casa pra você. Toma minha chave, não precisa fazer cópia, então é uma pra você. Essa música que eu vou cantar, ela faz parte da minha vida. Teve momentos que eu não tinha mais forças para continuar, mas o meu Deus, ele me ajudou nos momentos mais difíceis. Vocês podem ter certeza que tudo que a gente passa na nossa vida é porque Deus tem algo para nos entregar. E confia no Senhor, porque no momento eu achava que o Senhor não estava ali, mas Ele estava ali do meu lado. Todas as noites que eu chorava, eu vinha e cantava para Deus essa canção. Não sei o que você está passando, mas eu sei que o Espírito Santo de Deus, Ele ouve o seu clamor todas as noites. Então, fale com Ele, cante para Ele. Porque Ele, como me ouviu, Ele vai ouvir você também. Amém, Jesus. Tenho tantas coisas pra dizer, tenho tantos versos pra escrever. Fiz uma canção de amor pra cantar pra ti. Tenho tantas notas pra tocar, um poema pra te declarar. Mas sabe, foi fria, o vento tentou me levar, a angústia me fez, a dor mais forte do que pra ti, Deus, e mais ninguém.
só queria levantar as minhas mãos e te adorar, deixar a lágrima rolar, deixar a lágrima rolar. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Tu és fiel, Senhor. Só tem que agradecer a Deus. Obrigada, Jesus. Quem sabe a minha história pode ser igual a sua. E se você está nesse deserto, a culpa não é sua. Palavras que lançaram pra tentar me derrubar. Mas hoje o teu Deus já decretou que essa fase vai passar. Passar de hoje, existe uma promessa em sua vida. Se Deus já decretou, hoje confirma. Não existe gigantes que o teu Deus não possa derrubar. Não vai passar de hoje, Deus vai te exaltar e vai te dar vitória. Até seus inimigos vão ter que dar glória. Decretou, hoje confirma.
Seu amor
Jesus. Glória a Deus, aleluia. Santo, santo, seja o seu nome, Senhor.
Te render glória.
sou forte pra conhecer, mas quando estou, alcanço os lugares impossíveis. Oh, vencedor, estou sentindo minhas forças ir embora. Sua presença me renova nessa hora. As promessas que estão na vida do meu pai vai se cumprir um dia, porque o que Deus promete, Ele cumpre. Eu sei que hoje o meu pai não está na presença do Senhor, mas como eu falo sempre, quando a gente nasce num berço evangélico, não adianta. E quero te dizer, pai, que o Senhor é a realidade. Não importa aqueles que te julgou. O Senhor tem valor. O Senhor é o ouro, o espelho do Senhor. Eu espero que um dia o Senhor venha buscar Ele e que nós venhamos adorar o Senhor juntos um dia. Eu creio em nome do Senhor. E não se esqueça das promessas que Deus te fez um dia. Eu ainda vou te ver um pastor. Você pode ter certeza disso. Aleluia, glória a Deus. Thank you.
seu ai mas ai que zaquizes dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é o bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Ele escolheu você. Sua realidade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você, Pai. Você é o espelho. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Se o mundo ainda não notou, já é o bastante Deus reconhecer o teu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de um fim. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer. Essa música também me toca muito, pois essa música, ela fez parte da minha vida num momento muito especial, que foi nesse local aqui. Então, toda vez que eu canto ela, eu me lembro de uma pessoa, me lembro de uma promessa, e eu creio que... E as promessas que Deus me fez lá atrás vai se cumprir. E essa música, ela é muito, ela toca muito em mim, ela é muito importante pra mim. E essa pessoa que tá vendo aí, ele sabe que essa música, eu vou fazer uma homenagem pra ele.
Essa música foi uma música que eu cantei no dia do meu casamento. Mas eu queria dizer que eu não vou desistir das promessas de Deus na minha vida. Pode ser que não deu certo, mas eu sei que um dia, se Ele prometeu, vai dar certo. Porque Ele é um Deus que, quando Ele fala, Ele cumpre. Então essa música é pra você. Essa música é de vou fazer uma homenagem à minha avó, que não está aqui hoje. Ela está descansando no Senhor.
E eu sei onde que ela estiver. Eu sei que ela está torcendo por mim. E a minha avó era uma grande missionária de Deus. Ela me ensinou muita coisa. E talvez se um dia ela não me falasse o que eu deveria fazer, eu não estaria aqui. Eu sou grata às orações dela quando ela estava aqui na terra. Sou grata com as lições. Todos vocês conhecem, a maioria conhece ela, sabe quem ela é e como ela foi importante para mim, para minha vida. E eu não vou deixar de fazer essa homenagem para ela, porque era um dia. Eu lembro quando a gente estava deitada, eu e ela. Isso foi no final de semana. E ela falava pra mim, quando eu falava com ela, que meu sonho era cantar, era que todos me aceitassem. Ela falava assim: não importa se algumas pessoas não te aceitam. Ela falava comigo que eu não tinha que desistir dos meus sonhos. Ela sempre ali falava: eu vou, talvez eu não esteja aqui na terra, mas eu vou um dia saber que você venceu. Eu acredito em você. E todas as vezes que a gente orava, ela falava que Deus ia cuidar de mim. E até mesmo ela antes de falecer, a gente tivemos uma experiência muito boa, onde que, se eu falar pra vocês, vocês não vão acreditar. Mas o que eu passei com ela naquele hospital, talvez seja a permissão de Deus eu ter passado por aquilo, por me acreditar que Ele existe. Ter mais a certeza que Ele existe. E ela me falava que me amava e que ela iria. E Jesus estava chamando ela para ir. E que não era para me esquecer das promessas de Deus na minha vida, que não era para me esquecer de tudo que ela me passou. Ela foi a única que esteve do meu lado. Hoje eu não tenho ela mais, mas eu sei que ela está descansando no Senhor. Ela hoje, ela está na glória. Eu lembro no momento onde ela faleceu, ela gritava. Ela veio de murmurar, não. Ela não murmurava. Ela falava assim: glória a Deus, aleluia, eu estou te vendo, Senhor, que lindo. Essas eram as palavras que ela falava no momento de dor, ali no, sabe, no hospital. E ela falando: que lindo, Deus, tu és fiel, tu és lindo. E ela falava de uma coisa, era como se ela estava ouvindo e eu não estava ouvindo, mas eu sentia que ela estava ouvindo algo. E ela falava: cuida de tudo para mim, Senhor. E graças a ela, eu criei forças e hoje eu estou aqui. Por tudo que eu passei, pelas calúnias, julgamentos, críticas, por eu ser essa pessoa que eu sou, que Deus me fez. Mas sei que Deus vai me dar vitória. Ele já está me dando vitória. E graças a Deus eu estou aqui de pé. E é graças a ela também, que deixou um exemplo. Uma grande guerreira, missionária de Deus. Vó, te amo. Aí vem Malta dos Santos. Nunca vou esquecer você. Você, ela não está aqui hoje, mas eu consigo sentir que ela está descansando no Senhor. Tá difícil para mim, mas Deus vai me confortando cada dia mais. Graças a ela eu tô aqui. E essa música é uma homenagem à minha guerreira, à minha grande missionária em Malta.
conta dos santos. Glória a Deus. Essa vai ser a última. Se eu pudesse, eu ficava aqui a noite toda. Vamos louvar o Senhor.